César, a falta em cima do zagueiro de Chapecoense. Falta já cobrar de Chapecoense no ataque. Chapecoense no ataque, na velocidade. Ele salva, agora foi falta. Em frente agora pro capitão, que é o Falcão. Por elevação, volta a marcação bonita de Elisol. Elisol dribla o primeiro, dribla também o segundo. Pode colocar para Pinhal, foi o que fez. Arremesso lateral cobrado por Chico no peitoral de Elisol. Voltou para Vini e tentou. Fez o giro ali, bateu firme, mas o goleiro estava seguro no meio do campo, fez a defesa. Aí segura o goleirão Matheus, da equipe, jogador da equipe do Verdão, na velocidade, tentou, abriu lá para Elisol, penetrou na área, pede Vini, ele deu o drible bonito para fazer o primeiro, tentou, colocou, segundo, não chega, volta para Andrews, Andrews divide com Fernando, vem para Fernando, vem Elisol para marcar, vem para ajudar na defensiva, passa do primeiro também na sequência, vem o segundo, vem o Lula na marcação, rompendo em que divide o tapete verde, coloca mais à frente, olha o Elisol na velocidade, tentou, colocou, vem dois na marcação, ele tenta novamente, coloca dentro da grande área, colocou mais para lá na direita, então Elisol dominou, pode ajeitar para Guilherme, Fernando tem área. Alisson, melhor dizendo, Elisol. Elisol recebe, pisa na bola, passou no primeiro. Boa jogada do Elisol, prepara o corpo para bater. Vem Chape de novo na direita, vem na bola o Ellison, partiu na finta, que levada, olha o toque, recolhe a jogada no campo defensivo, vem na bola o Ellison número 7 aqui no cantinho, ninguém encostou a ponte, só que o passe foi mal feito, foi muito forte e ficou, mas chega duro nas divididas, né? Na partida de estreia ele acabou até fazendo um pênalti que a Francana perdeu, ele entra duro nas divididas, mas é bom jogador. Olha o Ellison, Guedes com o Ellison, ele sempre tenta uma finta, ganhou no drible da vaca, falou que acabou até divertido ali pelo quarto árbitro. Vem o Chapecoense, na bola o jogador forte, ele mais passou pelo Emerson, tira Guedes, outra vez o Chapecoense, olha o Ellison. Ned faz o passe, trabalha com Ellison. Ellison partiu, na velocidade, tá na área, aí o Tipo. Faz a bola à frente, joga até o Ellison. Ellison protegeu. Pele da Chapecoense em casa. Olha o Ellison, trouxe para dentro da área, carregou para o fundo, tentou. Chape, isso, e a bola está voltando para o time catarinense. Vamos, o Ellison, tentativa vamos. De tabelinha ali com o Perotti. Dois na marcação, o Ellison tenta trazer para o meio. E o gesto pedindo VAR, o gesto da tela. E nada aconteceu com ele. O Ellison, ele passou pelo Danilo, tá no fundo, tenta bater. Agora Jean Roberto puxando o contra-ataque, lançando para o Ellison. Bola não saiu não, Perotti está chegando na área, Kendi também, o Ellison tenta passar, vai para o chão, o Jean rouba o carrinho, e é perigoso esse carrinho, que tá, o gramado está molhado. Bola vai sobrando com o Ellison, que pedaço de drible do Ellison. Na vitória, a bola lançada aqui na ala esquerda, agora para o Ellison. Ellison coloca na velocidade, mais na velocidade, agora para Fernando, pé vazio para Pinhal de primeira, esticou no peitoral do Ellison, dominou na primeira, na segunda, ajeitou, colocou na coxa no terreno, mostra para ela quem é o patrão habilidoso, pisa na bola. O Chapecoense teve para cuidar do gramado, foi bastante elogiado ontem pelos jogadores do Corinthians, o Chiquinho está feliz da vida com isso tudo. Parabéns, Chiquinho! Chiquinho merece aumento, hein, galera da Chape? Dá aumento pro Chiquinho, porque ele arrebentou. Não, mas não tem ninguém como opção de saída pelo lado direito. O time é todo torto. Vai pra cima da marcação, quarta contato, que tênis não tem contato, né? Nesse sentido. Vai, vai! Conseguiu ter o time de não se colocar em impedimento, em se movimentar. Toque de... Ellison, o instinto já faz com que ele coloque o braço para trás, né, Dinho? Mas a bola participa.
Pando. Não deu certo ali a jogada, tenta voltar para ganhar o Gabriel. E a Chapecoense nessa jogada com o incentivo do técnico, dando comando ali para subir marcação. Dois momentos seguidos a Chape pressionou, recuperou. O que falta agora é o desafio. Cinco pontos. Inter e Santos, Sport e Recife foram eliminados.